Olá, meus queridos amigos e amigas, muito boa noite a todos. Aqui é Dr. Rocha, mais uma vez para batermos um papo sobre um tempero, sobre um pó que pode ser usado na forma de tempero e pode ser também usado na forma de cápsulas em alguns casos. Quero conversar com vocês sobre a cúrcuma ou curcumina, que é o princípio ativo do açafrão, presente também no curry. Então vocês imaginam um tempero que, além de dar um sabor melhor para a comida, tem também propriedades anti-inflamatórias, tem propriedades antioxidantes, é riquíssimo em minerais diversos, ajuda na imunidade. Imagina aí, que coisa boa, não é? Esse tempero existe, é o açafrão. E o curry também tem curcumina, ou cúrcuma, que é o princípio ativo do açafrão, que é muito bom para manter a saúde, muito bom para diabéticos, muito bom para quem quer emagrecer também. Mas é claro, aliado sempre a uma alimentação certa, né? Uma alimentação de baixo carboidrato, porque o excesso de carboidrato, que é o verdadeiro causador desses problemas todos. Gente, o que é o açafrão então? O açafrão é conhecido também como açafrão da terra, né? Cúrcuma também é outro nome que você pode dar. Falso açafrão também, tem pessoas que chamam. E o açafrão é uma raiz proveniente, bem familiar com o gengibre, bem próximo do gengibre, né? Isso é interessante, porque o gengibre tem propriedades parecidas, mas um pouco diferentes também. Tem outros benefícios. Mas eles guardam em comum, o açafrão com o gengibre, propriedades antioxidantes. São tubérculos, né? O açafrão tem mais benefícios do que o gengibre. É uma raiz que já vem sendo utilizada, ó, 4 mil anos, gente. Tem noção do que é isso? 4 séculos atrás já tinha povos lá no Oriente Médio, na Ásia, na China e na Índia principalmente. Só que na Índia ele é mais consumido na forma de curry, né? O curry também contém cúrcuma. E é interessante observar que a Índia tem uma característica muito interessante. O que é interessante? Lá praticamente não tem pessoas com demência, com doença de Alzheimer, que é considerada diabetes tipo 3. Inclusive eu fiz uma live sobre isso, sobre Alzheimer ou diabetes tipo 3. Se você quiser saber, coloca aí no YouTube, YouTube Dr. Rocha Live Alzheimer, que eu falo sobre isso. O açafrão é um tempero poderoso que previne Alzheimer. Tanto é verdade que lá na Índia, você tem muito poucos casos, comparando, né, com o tamanho da população, uma população bem maior do que a do Brasil, um país bem menor, e tem muito menos Alzheimer do que no Brasil e muito menos ainda do que os Estados Unidos. Ou seja, eles usam curry lá para tudo que você imaginar: sopas, comida, almoço, jantar, eles usam curry o dia inteiro. E o curry acaba protegendo, tem um efeito aí excelente, protetor, de blindar o sistema nervoso central, de blindar o cérebro mesmo, né? Isso é sensacional. Isso aí mostra o poder dessa especiaria, que tem muitas fun outras funções, além de proteção do sistema nervoso central. Então é usado no mundo inteiro, já é usado lá no Oriente há milênios. No Brasil é fácil de encontrar, qualquer supermercadinho aí você tem lá o pozinho, né? Você pode comprar. Se você quiser comprar em cápsula, cúrcuma mais concentrada é importante. E eu vou te dar uma dica para usar o açafrão. Se você gosta de pimenta, melhor ainda. Você pode usar pimenta preta, black pepper ou pimenta preta. A própria pimenta do reino também é interessante, mas a black pepper, a absorção é ó, absorve muito mais o açafrão, o efeito é muito melhor, né? Agora, eu não gosto de pimenta, tudo bem, usa o açafrão sem pimenta mesmo. Mas saiba que com a pimenta, a cúrcuma, o princípio ativo do açafrão, é muito, muito, muito melhor absorvido do que sem, viu? Então saiba disso. O açafrão é muito benéfico para a visão, é muito benéfico para os olhos. Ele é uma excelente fonte do que nós chamamos de quê? De carotenoides. O que que são carotenoides? São substâncias que protegem, inclusive previne cegueira, previne degeneração da mácula e previne também catarata, que é a opacificação do cristalino. O que que é a opacificação do cristalino? O cristalino é uma lente natural que nós temos aqui no olho. É quando ele começa a ficar branco, né? Fica esbranquiçado.
O açafrão ajuda a prevenir isso, gente, assim como os ovos caipiras. Por isso que é sempre bom usar a dobradinha. Ovos caipiras mexidos com açafrão e a pimentinha preta. Já dei a receita aqui para vocês, hein? Já dei uma receita especial aqui para vocês. Pensa só, ovos mexidos, uma pitada de açafrão. Ah, mas eu quero usar na sopa, use. Ah, mas eu quero usar no frango, use, sem problemas. Use sua criatividade. O importante é usar o açafrão, tá bom? Prevenção de algumas modalidades de câncer também é outra função importantíssima do açafrão. Tem estudos que mostram isso. Inclusive, tem um estudo que mostra que ajuda a inibir câncer, prevenir, né? De colo, fígado e ovário, por conta dos carotenoides, que são os mesmos que protegem a visão. Então, assim, eu quero falar agora de uma propriedade muito interessante. Inclusive, eu tenho uma história de um aluno do diabetes controlado, o Luiz. O Luiz que já vinha arrastando com diabetes tipo 2 há muitos anos, eu não lembro quanto tempo, mas eram muitos anos já. Tomando remédio, já tinha começado a tomar insulina, e ele entrou no diabetes controlado, isso já tem mais de 2 anos, eu acredito que tem aí quase o aniversário do diabetes controlado. Ele foi um dos primeiros alunos aí, dos primeiros meses. E o Luiz, então, o que que ele fez? Começou a utilizar o açafrão dentro da alimentação inteligente, e ele tomava diclofenaco. E eu tinha falado na época, diabetes controlado, que tem um estudo que mostra que o açafrão, quando utilizado juntamente com a pimenta preta, viu? É importante associar. Ele comprou as cápsulas de cúrcuma importada. Então ele, que já vem com a pimentinha, junto dentro da cápsula. Então ele fez a opção mesmo de usar mais concentrado. Ele falou, eu vou tirar esse anti-inflamatório da minha vida. Então tem um estudo que mostra que o diclofenaco, que o açafrão, a cúrcuma na verdade, doses maiores do que 1 grama, cerca de 1,5 grama por dia, tem um efeito melhor do que o diclofenaco, melhor do que nimesulida, melhor do que piroxicam, melhor do que esses anti-inflamatórios que você gasta na farmácia. E pior, gente, anti-inflamatórios que vão te causar gastrite, anti-inflamatórios que vão te causar problemas renais, anti-inflamatórios que vão te causar problemas no fígado. Então preste muita atenção, você trocar em um anti-inflamatório desses por um componente natural, que é a cúrcuma presente no açafrão, é o melhor investimento que você pode fazer na sua vida. E ele me contou essa história, falou, Dr. Rocha, eu realmente vou ficar só com as cápsulas de cúrcuma. Ele fazia um investimento aí, não lembro quanto que ele comprava, mas quem quiser comprar na forma de cápsula, basta colocar aí no Google, cúrcuma em cápsulas, em torno de 500 a 1.000 miligramas, ou 1 grama, você pode tomar aí cerca de 1 grama e meia por dia, até 2 gramas, sem problema, se você sofre com dores. Fica a dica especial aí, é um anti-inflamatório poderoso, inclusive ajuda a proteger o nosso órgão sentimental aqui, o coração. O coração precisa de antioxidantes. O coração precisa do açafrão, assim como do magnésio também. O açafrão contém magnésio. Então, ele impede aquela, sabe, a oxidação do LDL, que é um tipo de colesterol. Você tem o de partículas grandes e o de partículas pequenas. O pequeno que é o problema, que é o agressivo, o pequenininho aqui, ó, e o grandão tá aqui. O grandão é tranquilo. Isso aqui o corpo precisa. Só que quando você come essas farinhas, come esses alimentos ruins, açúcar, etc., boa parte desse LDL aqui, ó, vira o pequenininho agressivo. Pum! Que vai lá na parede da artéria, que vai causar problemas, que pode causar infarto, que pode causar derrames. Entende a seriedade disso? Então, o que que acontece? O que que o açafrão faz? Ele vem aqui, ó, pum! Bloqueia. Não deixa o LDL grandão virar pequeno, que é agressivo, que faz mal para o seu organismo. Entenderam, gente? Então é isso. Ele é um antioxidante. Ele mata os radicais livres, que transformam o LDL de partículas grandes em partículas pequenininhas, as pequenininhas terríveis, que acabam danificando o seu corpo. Então entenda isso, anote isso se puder. Esse efeito antioxidante, combater radicais livres, ajuda até no anti-envelhecimento. Então nós estamos falando aí de um tempero, de um princípio ativo poderoso e sensacional. Já falei do Alzheimer, que ele é muito, muito, muito benéfico para o cérebro. Ah, doutor Rocha, eu quero usar o açafrão para emagrecer. Quero emagrecer, eu quero emagrecer. Quem é que não quer? Não só para controlar diabetes, mas para emagrecimento, junto com a alimentação certa, o açafrão é o tempero campeão. Vai ajudar sim, mas sozinho não vai fazer milagre. Tem que cortar os carboidratos, tem que investir nas proteínas de alto valor biológico, nas gorduras saudáveis e também na suplementação de ômega 3, gente. Muito importante. Muito importante. A cúrcuma, ela previne a resistência à insulina, que é a condição onde o seu corpo, ele acaba inflamando
O seu corpo fica inflamado, gente. Ele fica inflamado, ele entra no módulo de acúmulo de gordura. Começa a ganhar gordura que produz hormônios inflamatórios, vai inflamando o seu corpo. É um círculo vicioso. Entendem, gente? É um círculo vicioso. E a cúrcuma, ela vai ser um poderoso aliado, juntamente com a alimentação estratégica, juntamente com a alimentação inteligente, juntamente com o magnésio também, juntamente com o ômega 3, a blindar a sua saúde, seja do cérebro, seja do coração, seja ajudando a queimar essa gordura abdominal, que tem que ser queimada, gordura visceral, que adoece, que traz doenças. Entendem, pessoal? Ficou claro para vocês? Então, pode ajudar sim na perda de peso, aliado à alimentação certa. Como usar o danado do açafrão? Pode usar em qualquer alimento que você quiser. Molhos, sopas, frangos, carnes. E pode também usar na forma de cápsulas, que pode ser de 500mg a 1 grama, uma ou duas vezes ao dia, até 3 vezes ao dia, depende da dosagem. Você pode tomar até 2 gramas, 1 grama e meio, 2 gramas de açafrão, que daria de 2 a 4 comprimidos, depende do tamanho do comprimido também, que pode ser de 500mg ou aquele comprimido grandão de 1 grama. Pode usar, sem medo, é natural. A ciência nos mostra que é benéfico, é muito bom. E eu quero saber de você agora, eu quero fazer aqui uma enquete com você. Como que você usa o açafrão? De que forma? Gente, muito bom estar aqui com vocês, mais uma vez. Eu vou ficando por aqui. Compartilhe esse vídeo, marque alguém. Gratidão por vocês estarem aqui comigo, conversando sobre saúde. Você já ouviu falar sobre os benefícios da cúrcuma? A planta herbácea da mesma família do gengibre, que também é conhecida como açafrão da terra, turmérico, raiz de sol, açafrão da Índia, açafroa, e gengibre amarelo, normalmente, é usada como tempero na culinária, mas a medicina já comprovou também que acarreta diversos benefícios para a saúde. Para que serve o chá de cúrcuma? Os efeitos medicinais da cúrcuma são geralmente consequências da presença de uma substância polifenólica, lipofílica de cor laranja amarelada, chamada curcumina, que é adquirida a partir dos rizomas da planta. Além disso, trata-se de uma especiaria rica em compostos ativos que ajudam o corpo a funcionar melhor e previnem desde problemas de saúde leves até mesmo doenças graves como o câncer, a hipertensão e a doença de Alzheimer. Eis os principais benefícios do chá de cúrcuma. É anti-inflamatório. Combate doenças de pele. Reduz o colesterol. É antioxidante. Melhora a circulação. Ajuda na recuperação muscular. Previne a diabetes. Acelera o metabolismo e emagrece. Como fazer chá de cúrcuma? As propriedades que o chá de cúrcuma oferecem são ótimas para o funcionamento do sistema imunológico. Ingredientes: 2 colheres de chá de cúrcuma em pó. 1 litro de água. Modo de preparação: ferva a água, e de seguida adicione a cúrcuma. Pode experimentar adicionar ainda uma colher de gengibre ralado, mel ou um limão espremido. Deixe no fogão entre 5 a 10 minutos. Desligue o fogo, abafe por alguns minutos, e depois coa a mistura. Espere que esfrie, e desfrute. Bom pessoal, como eu sempre falo, o açafrão é tudo de bom, e eu uso sempre nas receitas, e principalmente na saúde. Espero que todos tenham gostado dessas super dicas, eu vou ficando por aqui. Ah, não esquece de deixar seu gostei, conto com você no próximo vídeo. Your heart is tarnished black and blue.